Bom dia, Natália. Como é que você tá? Bom dia, bom dia, bom dia. Vamos dar continuidade à nossa leitura de Provérbios. Hoje nós vamos ler Provérbios 2. Tá, o som tá bem? Tá tranquilo o som? Vamos lá, vamos ler Provérbios 2 hoje. É o segundo dia do mês. E o segundo dia do mês é o Provérbio 2. Então vamos ver se chega mais alguém. Se não chegar, tá bom, né? Esse meu cabelo aqui. Vamos lá. O valor da sabedoria. Hoje nós vamos falar o valor da sabedoria. O valor da sabedoria. Aí fala assim, ó. 2:1 fala: Meu filho, se você aceitar as minhas palavras e guardar no coração os meus mandamentos. Olha só, ele já começa com se, né? Se você, né? Então ele já começa com se, você. As minhas palavras e guardar no coração os meus mandamentos. Outra palavra-chave, os meus mandamentos. E se der ouvidos a sabedoria, inclinar o coração, discernimento. Aqui ele fala sobre discernimento, né? Primeiro a gente tem que inclinar nosso coração, discernimento, e clamar por entendimento e por discernimento, gritar bem alto. Então ele fala assim: se der ouvido, né? Primeiro a gente ouvido a sabedoria, inclinar o coração para o discernimento. Se procurar a sabedoria como se procura a prata, e buscá-las como quem busca um tesouro escondido. Nossa! Então, a sabedoria é como um tesouro escondido que nós precisamos buscar de todo o coração, de toda a nossa mente, de toda a nossa alma. Então você entenderá o que é o temor do Senhor e achará o conhecimento de Deus. Nossa, é maravilhoso isso aqui, ó. Primeiro você tem que guardar o coração, buscar a sabedoria, guardar o coração e os mandamentos do Senhor no coração, buscar a sabedoria. Depois inclinar para o discernimento. E no discernimento você vai encontrar o conhecimento de Deus. As pessoas sempre falam assim: o plantio é voluntário, mas a colheita é certa. Então a gente tem que saber o que que nós estamos plantando para depois nós colhermos. Pois o Senhor, olha só, pois é o Senhor quem dá sabedoria, e da sua boca procede o conhecimento e o discernimento. Eu fiz um resumo aqui, ó, do 1 ao 4 fala assim, ó: Deus concede a sabedoria como presente para os verdadeiramente a buscar. E ele ainda, além de você buscar a sabedoria, né?
como um presente, como você busca, como se fosse o ouro e a prata, ele ainda acrescenta para nós o entendimento e o conhecimento daquilo que nós estamos buscando. Aí fala assim, o coração é o centro, né? O centro do intelecto da vida. Não só o ouvido que precisa se inclinar para a sabedoria, mas o conhecimento. Inclusive a nossa mente precisa entender a sabedoria como diligência. Aí vamos continuar aqui na leitura. Aí ele fala assim: reserva sensatez para o justo como um escudo e protege quem anda com integridade. Pois guarda a vereda do justo e protege o caminho dos seus fiéis. Então você entenderá o que é justo, direito e certo. Então, a partir do momento que você busca a sabedoria, né, o entendimento, você vai discernir o que é certo e o que é errado. O que é certo e o que é errado para a sua vida. E aprenderá os caminhos do bem, pois a sabedoria entrará em seu coração e o conhecimento será agradável à sua alma. Então, pois a sabedoria entrará no nosso coração e o conhecimento será agradável à sua alma. A sabedoria é como, igual eu estava falando, né? A sabedoria é como um tesouro oculto que nós precisamos buscar todos os dias. Então, a sabedoria, a gente precisa levantar e já acordar buscando essa sabedoria para nós vivermos aquele dia, para nós viver aquele momento que Deus tem para nós. Encontrando somente por aqueles que o buscam, Deus nos concederá sabedoria e bom senso. Ele também nos protegerá e nos instruirá sobre como tomar boas decisões. Então, a partir do momento que a gente busca sabedoria, ele vai nos instruir a boas decisões que precisamos ter. Nossa, tô garganta tá horrível. Talvez não tenhamos tomado boas decisões no passado e agora podemos estar sofrendo as consequências das más escolhas. Por isso que ele fala, né, que muitas vezes fala que o plantio é voluntário, o plantio é voluntário, mas a colheita é certa. Então a gente precisamos saber o que que nós estamos plantando para depois nós colhermos. Mas aí, nesse resumo, mas quando depositamos nossa confiança no Senhor, Ele nos mostrará as decisões que precisamos tomar para agir de acordo com a sua vontade. Então, a partir do momento que você coloca sua vida no Senhor, você busca sabedoria, entendimento e conhecimento, você começa a ter novos plantios. Plantios de quê? De coisas boas, de coisas de sabedoria, de entendimento. Esse é um resumo. Aí fala assim, vamos continuar a leitura. Pois a sabedoria entrará em seu coração e o conhecimento será agradável à sua alma. Versículo 2:11, que fala assim: o bom senso o guardará e o discernimento o protegerá. Então, a partir do momento, né, que a gente faz as nossas escolhas, nós teremos um bom senso, né, de guardar aquelas palavras que nós estamos plantando e o discernimento nos protegerá. Provérbio 2:12. A sabedoria o livrará do caminho dos maus, dos homens de palavras perversas. Então, a sabedoria nos livrará. 2:13. Quem abandona as veredas retas para andar por caminhos de treva, tem prazer em fazer o mal, exulta com a maldade dos perversos. 2:15. Fala assim: andar por veredas tortuosas e no caminho se extravia.
Ela também o livrará da mulher imoral, da pervertida que seduz com suas palavras. Quem abandona aquele que desde a juventude foi seu companheiro e ignora a aliança que fez diante de Deus? A mulher imoral se dirige para a morte, que é a sua casa, e seus caminhos levam à sombra. Versículo 2,19 fala assim: os que as procuram jamais voltarão, nem tornará em encontrar a vereda da vida. Aí fala assim, ó, dois e fala assim: a sabedoria o fará andar nos caminhos dos homens de bem. Então, quando nós nos desviamos do mal e buscamos a sabedoria, Deus vai nos caminhar por lado bom, né? Para as coisas boas. E a manteve-se nas veredas dos justos, pois os justos habitarão na terra, e os íntegros nela permanecerão, mas os ímpios serão eliminados da terra, e delas os infiel. Então, assim, no versículo 20, fala, né, que a sabedoria o fará andar nos caminhos do bem. Então, com a sabedoria, Deus vai nos levar nos caminhos de prudência, de entendimento, de sabedoria. Então, assim, precisamos ter sabedoria e andar nesses caminhos. No versículo 2 a 10 a 23 fala assim, ó: a prudência e entendimento são evidência de sabedoria e de conhecimento. A mulher sábia é, portanto, guardada e conservada distante do que fala perversamente e que só faz o mal. Então, quando a mulher ela é sábia, quando ela busca o entendimento, quando ela busca a sabedoria, ela é guardada, é preservada, sabe, das coisas ruins. Aí eu gosto sempre disso aqui, ó: o temor do Senhor é o princípio da sabedoria. Então, quando a mulher procura o temor do Senhor, procura saber, entender, conhecer a palavra do Senhor, Deus nos guarda e nos livra de todo mal, sabe? Livra da língua perversa. Então, a partir do momento que nós buscamos a Deus essa sabedoria, esse entendimento da palavra dele na nossa vida, Deus vai nos guarda, nos tira, nos guarda, nos livra de todo mal que tem aí, todo mal. E o resultado de tudo isso, né, de quando a gente busca a sabedoria, o entendimento, o conhecimento, a prudência, quando a gente busca isso, o que são os resultados são prometidos. O resultado que o Senhor nos dá é o quê? A bondade, a riqueza, a satisfação, a honra. Essa é a bondade que Deus nos dá. A partir do momento que, quando a gente busca pela essa sabedoria, pelo esse entendimento nele, ele nos traz toda aquela paz, alegria no coração. É isso que o Senhor tem para nós. Então, fica essa palavra de hoje, Provérbios 2. E que nós possamos ter um dia maravilhoso, muita paz. Paz primeiramente em nós, no nosso coração. É o que isso nós precisamos, de paz, de alegria do Senhor. Então, se nós buscarmos a sabedoria, com certeza ele vai nos trazer paz e tranquilidade. Um bom dia, um dia abençoado para cada um de nós. Tá, Natália? Beijo!